Meus irmãos, vamos abrir então a palavra de Deus, o Salmo 126. Salmo 126. Lido o texto, permaneça com a sua Bíblia aberta, por favor, nesta passagem. O texto diz: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Negueb. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Meus amados irmãos, me permita trazer algumas palavras introdutórias antes de entrar na exposição deste texto. O livro de Salmos talvez seja o livro mais lido por toda a igreja cristã ao longo destes 20 séculos de cristianismo. É o livro a que recorremos na maioria dos cultos, na liturgia dos cultos. Você lê Salmos no aniversário e num leito de hospital. Você lê os Salmos nas horas de maior celebração e nas horas de dor mais aguda. O Salmos é o maior livro da Bíblia. E o Salmos é composto de 150 poemas, escrito por vários autores, passando por Moisés, Davi, Salomão, Asaf, os filhos de Coré. Os Salmos não apenas falam a nós, eles falam por nós. Você tem Salmos tão antigos quanto os Salmos de Moisés, 1500 anos antes de Cristo. E você tem Salmos mais recentes, pós-cativeiro babilônico, como este, escrito no 5º século. Então esses 150 poemas foram escritos num período de 1000 anos aproximadamente, e depois reunidos neste livro, chamado Livro de Salmos. Os estudiosos trabalhando esses poemas, dividiram esses poemas em 5 livros, de forma didática. Salmo 1 ao 41, formando o primeiro livro, todo ele composto por Davi. Depois vem o segundo livro, Salmo 42 ao 72, com autores variados. Depois você tem o terceiro livro, no Salmo 73, até o Salmo 89, que é o terceiro livro. Depois você tem o quarto livro, do Salmo 90 ao Salmo 106, e fecha com o último livro, do Salmo 107 ao 150. Hoje nós vamos nos deter neste poema, que é um poema pós-cativeiro babilônico, escrito 1000 anos depois que o Salmo 90 foi escrito. Então, é esse corolário de poesia, inspirada pelo Espírito Santo de Deus, que tem servido de manancial, de consolo, de despertamento para a Igreja de Deus ao longo desses séculos. Então hoje nós vamos tratar do Salmo 126, que é um salmo que fala de restauração, que é uma necessidade da Igreja e é uma obra de Deus. Você tem alguma dúvida de que hoje você precisa de restauração? Tem alguém aqui hoje achando que está tudo no máximo, com a régua lá em cima, e que não precisa mais de coisa alguma? Eu vim para aqui hoje cheio de expectativa para o meu coração. E a minha oração é que esta palavra encoraje o seu coração. Talvez um dos grandes perigos da gente vir à casa de Deus é não esperar nada.
um mero hábito, um mero costume, ou um ambiente gostoso, mas sem expectativa, de que Deus fale, de que Deus faça, de que Deus se manifeste, de que Deus mude, de que Deus altere o cronograma da nossa história. Pois esse salmo tem esse propósito de olhar e diagnosticar a nós mesmos e dizer: eu preciso de restauração, eu quero restauração. Se vocês observaram, o salmo é didaticamente dividido em três pontos. E os três pontos estão ligados aos verbos, porque os versos 1 a 3, os verbos estão no passado, no que nós chamamos de pretérito perfeito. O verso 4 é a segunda divisão do texto, o verbo está no presente do indicativo. E o verso 5 e 6, ou os versos 5 e 6, estão no futuro. Ele está olhando para trás, para agora e para frente, para o passado, para o presente e para o futuro. Com respeito ao passado, nós temos uma história de salvação a contar. Foi o que Deus fez na nossa vida. Quando Deus mudou a nossa sorte, quando Deus quebrou as nossas cadeias, quando Ele nos tornou livres, quando Ele nos fez seu povo restaurado pelo seu poder. Quando você olha para o presente, você tem um clamor a fazer, você tem uma necessidade a apresentar, você tem uma realidade que gostaria tanto que Deus mudasse aqui e agora. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no Neguebe. Mas Ele olha para o futuro com desafios, com grandes desafios, que é o desafio da semeadura. E a semeadura nem sempre é fácil, porque às vezes o solo está duro, às vezes a chuva não caiu, e você precisa regar o solo com suas próprias lágrimas. Às vezes a semente que você vai semear é exatamente aquela que você talvez até precisaria comer, mas pela fé você semeia. E quando você semeia, ainda que com lágrimas, você tem uma promessa de que você voltará com feixes e com júbilo. Então é sobre esse assunto que nós queremos tratar com vocês a partir de agora. Então a primeira lição que eu quero tratar é que as maravilhas que Deus fez ontem devem nos inspirar a buscar a Deus com mais fervor hoje. Nós estamos hoje subindo nos ombros dos gigantes, nós estamos olhando com as lentes do retrovisor, nós estamos observando o que Deus fez, e se Ele fez, e Ele é imutável, Ele continua fazendo, Ele vai fazer. O seu Deus não está aposentado, o seu Deus não está numa cadeira de balanço, o seu Deus não está dormindo nem de viagem, o seu Deus está no trono, o seu Deus age, o seu Deus tem todo o poder nos céus e na terra, e porque Ele fez, Ele pode fazer de novo. Nós não somos uma igreja que vive de história, nós somos uma igreja histórica, mas não dependemos apenas de história. Nós não estamos aqui contando alguma coisa que já aconteceu, e só isso. Nós estamos contando uma história para dizer que esse mesmo Deus continua sendo o Deus da nossa vida, e Ele pode fazer de novo tudo quanto fez no passado. As intervenções de Deus no texto são maiores do que nossas expectativas. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha, dá a impressão assim, ficamos de boca aberta, ficamos extasiados, achamos que isso não era possível, nós não tínhamos noção do que Deus podia fazer, mas não tinha nem expectativa do que Ele poderia fazer tanto. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. E aqui eu preciso entender o que é que aconteceu, então me permita retroceder um pouquinho. Eu estou estudando agora, pastor Erival, Primeiro Reis, e hoje eu me detive em Primeiro Reis capítulo 10, que é o texto que mostra a glória salomônica, da sua proverbial sabedoria e da sua colossal riqueza. E é interessante que quando o templo foi inaugurado,
um templo de uma beleza e de uma riqueza indescritível, com muito ouro, com muitas pedras preciosas, com muito luxo, com muita pompa. Deus apareceu de novo para Salomão e disse o seguinte: olha, eu me agradei da casa. Agora preste atenção numa coisa, preste atenção numa coisa. Se vocês forem fiéis a mim, vai sempre ter um sucessor no trono, da família davídica. Agora, se vocês não forem fiéis, essa casa que está sendo inaugurada vai ser destruída. Vai ser motivo de chacota entre as nações. Esse povo vai ser arrancado daqui. Toda essa beleza, toda essa riqueza, todo esse luxo vai ser nada. E aí você encontra o Salomão, no auge do seu poder, se corrompendo e se derretendo, descumprindo a aliança, multiplicando para si mulheres, multiplicando para si carros, multiplicando para si cavalos, tudo na contramão de que Deus havia orientado lá em Deuteronômio 17. Quando ele morre, aquele reino tão poderoso rasga. As 10 tribos do norte, de mal a pior, de mal a pior, de mal a pior, nunca emendaram os seus caminhos. E 209 anos depois que Salomão morreu, a Assíria levou aquele povo para o cativeiro. As 2 tribos do sul, Judá e Benjamim, ficou numa gangorra, numa situação de instabilidade, ora bem quando governava um rei piedoso, ora muito mal quando governava um homem ímpio. Mas chegou um ponto em que a nação inteira, os reis, o povo, os sacerdotes, se corromperam a tal ponto que não ouviam mais a voz de Deus. Então Deus disse: basta. E veio a Babilônia e cercou Jerusalém. Levou de início 606 algumas pessoas. Depois retorna em 596 um outro cerco. E mais um baque. Mas em 586 o cerco é maior. Não entra nada em Jerusalém. A fome, a doença, a ponto das mães comerem os corpos de seus filhos que morriam, a ponto do desespero ser tal, que o livro de Lamentações de Jeremias dizer que mais felizes foram os que morreram à espada do que os que morreram de fome dentro dos muros. E quando Nabucodonosor arrasou a cidade, destruiu a cidade, o templo, o ouro foi tirado, foi arrancado, porque tinha muito ouro, muito ouro, muito ouro. E o templo foi incendiado, porque por dentro tinha madeira de cedro, e quem conhece madeira, o cedro é uma madeira nobilíssima, mas é uma madeira leve, macia e com alta combustão. O templo foi incendiado, a cidade foi arrasada. O povo foi levado para o cativeiro, 70 anos. E diz a Bíblia que eles estão agora lá, às margens do rio, dos rios da Babilônia, numa crise de desinstalação, onde não gostariam de estar, arrancados do seu lar, arrancados do seu chão, da sua pátria, dos seus bens, da sua família. Eles estão numa crise de apatia coletiva. Nós nos assentávamos, não tem nenhum plano de ação, não tem nenhuma iniciativa para mudar o cenário da vida deles. E o desânimo é crônico, é a morte da esperança, é apostar que a crise é imutável, é aceitar o caos. Todos estão apáticos, mas a crise também é de melancolia. Nós nos assentávamos e chorávamos, havia pranto, havia choro, havia dor. Era a orquestra do lamento, era a sinfonia do soluço. Eles não cantavam, eles não sonhavam, eles não reagiam à crise, mas é mais uma crise de nostalgia. Nós nos assentávamos e chorávamos, lembrando-nos de Sião. Eles estão amargos com o presente, porque não largaram o passado.
Eles não cantam mais. Seus inimigos queriam que eles cantassem, eles dependuraram as harpas. E eles enfrentam mais do que isso, uma crise de mágoa incurável. Quando eles gritavam e falavam, tomara, ó Babilônia, que alguém esmague a cabeça dos seus filhos numa pedra. Eles estão nessa situação. E agora, de repente, o que é que Deus faz? A Babilônia cai nas mãos de um outro império, numa noite de bebedeira. E o primeiro ato do governo que assume o rei Ciro é abrir as portas do cativeiro. Dizia para os judeus: vocês podem voltar. Vocês não são mais escravos. Aqui na Babilônia, não. Voltem. Voltem. E o rei não só deixa voltar, mas dá recursos para voltar. Não só deixa voltar, mas aponta recursos para a construção do templo. E Deus então faz esse grande milagre e tira o povo dessa escravidão. Então ele vai dizer no versículo 2 que essa libertação, essa intervenção de Deus produziu grande alegria. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Louvado seja Deus. Porque essa libertação da escravidão lá da Babilônia, meus irmãos, é um símbolo, é um emblema da salvação que nós recebemos em Cristo Jesus. Nós éramos escravos do pecado, escravos do mundo, escravos do diabo, escravos da carne. Nós estávamos presos, nós estávamos contaminados, nós estávamos depravados, nós estávamos condenados. E o Senhor quebrou as nossas algemas, rompeu os nossos grilhões e nos fez verdadeiramente livres. Louvado seja o Senhor. Notem vocês que ainda essa intervenção de Deus vai produzir um impacto na vida dos outros. Porque olha o versículo 2, a parte B. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Eu acho isso maravilhoso, irmãos, porque quando Deus faz um milagre na nossa vida, as pessoas notam isso. E não nota só quem está do nosso lado, não. Nas outras nações se dizia. Porque isso é um milagre. Quantas nações que foram levadas para um cativeiro e nunca se recuperaram. Perderam a sua cultura, perderam a sua língua, perderam a sua identidade. Foram assimiladas por outras culturas. Nesse sentido, meus irmãos, o povo de Israel é um grande milagre. Um grande milagre. Você vai perceber que esse povo foi escravo no Egito. Depois eles vieram para a terra prometida por desobediência, eles foram escravizados pelos povos vizinhos. Depois do Reino Unido, veio o Reino Dividido, e as 10 tribos do norte ficaram escravos da Assíria. Depois as 2 tribos do sul ficaram escravos da Babilônia. Depois foram servos do Império Medo-Persa. Depois foram servos do Império Greco-Romano, Greco-Macedônio. Depois foram escravos do Império Romano. Depois foram dispersos pelo mundo no ano 70 e perambularam pelas nações, sendo perseguidos de forma tão violenta, tão violenta, tão violenta, como chega o clímax do Holocausto, Segunda Guerra Mundial. Até hoje ainda esse povo é atacado por terroristas e por outras nações ao redor, e essa nação persevera com a sua cultura, com a sua língua, com a sua religião, com seus hábitos, com seus costumes, a fidelidade de Deus. Mas isso é um exemplo de que é dessa maneira que Deus trata você e a mim. Foi Deus quem quebrou as nossas algemas, foi Deus quem rompeu os nossos grilhões, foi Deus quem nos libertou. E a libertação do povo de Deus, da igreja de Deus, a salvação que você e eu temos, é proclamar no mundo inteiro: Deus fez grandes coisas por eles. E agora vem um reconhecimento no verso 3. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Então me permita essa pergunta bem particular. Você está feliz porque Deus libertou você? Você tem gratidão a Deus por isso? Você já se rendeu a Cristo? Você já faz parte da família de Deus? Você tem seu nome escrito no livro da vida? O Espírito Santo selou você com propriedade exclusiva de Deus. Quanto vale isso para você?
Qual o significado dessa verdade para a sua vida? O que esse texto quer nos mostrar, queridos, é que deve existir no nosso coração um senso de alegria, de gratidão, de exultação, de vibração. Estou muito feliz porque eu pertenço ao povo de Deus, porque eu sou membro da família de Deus, porque Deus me libertou, me salvou, me restaurou. Eu agora pertenço ao povo de Deus. Louvado seja o Senhor. Mas vamos ao segundo ponto da mensagem. Agora o verso 4, os lugares secos do agora podem ser fontes abundantes de vida amanhã. Leia o verso 4 comigo, por gentileza, todos juntos, por favor. Restaura, Senhor, como as torrentes no Neguebe. Então vamos entender algumas coisas aqui. Esse é um salmo pós-cativeiro. Quando você lê os livros históricos que tratam desse período pós-cativeiro, você vai ver que eles voltaram, mas eles enfrentaram muitas lutas. Primeiro, quando eles chegaram em Jerusalém, a cidade estava totalmente destruída. Os muros quebrados, as portas queimadas, a cidade cheia de escombros. Segundo, os inimigos estavam à volta, samaritanos, arábios, querendo e orquestrando contra eles para que eles não reconstruíssem nem o templo, nem a cidade. Terceiro, eles tinham escassez de recursos. Eles ainda pagavam tributos pesados ao novo império, o império Medo-Persa. Quarto, havia uma conspiração de boataria para que a obra fosse paralisada, acusando esses judeus que voltaram de más intenções. E por um período a obra foi paralisada em virtude dessa boataria, dessas acusações falsas de que eles voltaram com más intenções. Então por um período eles voltam, a escravidão de certa forma não é mais lá, mas aqui eles estão sem qualquer possibilidade de avançar. E quando eles olham para o presente, o que que eles veem? Eles viam a sequidão, eles viam um deserto. O que significa isso então? Primeira lição: um passado de glória não é garantia de um presente glorioso. O fato de Deus ter feito grandes coisas ontem não significa que agora, mesmo você sendo povo de Deus, você não esteja vivendo uma crise, um tempo de sequidão, de escassez, de oposição, de perseguição, de luta, de você não ver uma saída. Então, pare para pensar comigo nessa situação que eles estão sentindo. Restaura, Senhor, a nossa sorte. Deus, o Senhor fez um milagre maior, o Senhor quebrou nossas algemas, o Senhor nos tirou da escravidão, mas agora a nossa sorte precisa ser restaurada. Talvez você que vem aqui hoje, você é crente, você é servo de Deus, serva de Deus, você é membro de uma igreja evangélica, você tem compromisso com Deus, você pertence à família de Deus, mas talvez agora, nessa noite, você está vivendo uma crise, uma dor, uma angústia, uma situação difícil na sua vida. Restaura, Senhor, a nossa sorte. Agora, notem, a sequidão hoje não deva ser motivo de desânimo, mas de clamor. O que que estão fazendo? Clamando, restaura, Senhor, a nossa sorte. E se você perceber o povo de Deus nas horas de crise, enfrentar a crise, clamando, se os céus fendesses e descesses. É o que Elias fez quando a crise chegou a Israel, ele sopra o cume do Carmelo, põe a cabeça entre os joelhos e ora ao Senhor por tempo de restauração. Eu não sei que tipo de situação você está vivendo, mas agora o Senhor conclama a você e a mim, para nós clamarmos. Clamarmos ao Senhor. Aliás, os grandes avivamentos vieram exatamente desse ventre da crise, quando a igreja clamou ao Senhor. Foi assim no Pentecostes. Todos perseveraram unânimes em oração. Foi assim na Inglaterra no século XVIII, num tempo de crise medonha,
de apostasia, de esfriamento espiritual, de igrejas vazias, de igrejas mornas, de pregadores descomprometidos, quando eles começaram a clamar aos céus por um avivamento espiritual. E esse avivamento chegou na noite de 31 de dezembro de 1739, às 3 horas da madrugada. Foi assim que aconteceu no país de Gales em 1904, quando um jovem clamava aos céus por um reavivamento, Evan Roberts, e o avivamento chegou. Foi isso que aconteceu em 1966, lá na missão Kwasi Zamanto, na África do Sul, quando eles clamaram, choraram, confessaram os seus pecados, e de repente, numa manhã, o Espírito Santo foi derramado poderosamente sobre eles. Eu creio, meus irmãos, da possibilidade de um grande reavivamento nos nossos dias, apesar da crise que nós estamos vivendo como igreja institucional. Agora notem, a restauração é uma obra soberana de Deus. Restaura Senhor, não tem nenhum decreto da igreja, nós vamos aqui decidir num concílio da igreja, nós vamos restaurar a igreja, pronto, nós decidimos, não é nada disso, nós não temos esse poder, a igreja não tem força nela mesma para se auto-restaurar, só Deus pode fazer isso, isso é uma obra divina, não é uma obra humana. Não se resolve isso num concílio de igreja, não se decide isso numa reunião administrativa da igreja. É o próprio Deus, e só o próprio Deus tem poder para restaurar o seu próprio povo. Agora notem vocês, que o que ele está pedindo para Deus é um milagre, porque está comparando, restaura Senhor a nossa sorte, como as torrentes no Negueb. Vocês que conhecem a geografia bíblica, sabem que o Negueb é o maior deserto de Israel. Aliás, Israel é tão pequeno que é menor do que o estado do Sergipe, o menor estado brasileiro. E mais de 70% do território de Israel é deserto. E o maior deserto, a região sul de Israel, é quase toda deserto. É o grande deserto do Negueb. E não é aquele deserto fácil, não. É um deserto de pedregulhos, de montanhas, de você olha e diz, meu Deus, não dá nem para caminhar nesse lugar. São 11 meses de sol, sem nenhuma gota de chuva, mas de vez em quando cai a chuva, e eu já vi esse fenômeno lá algumas vezes, é glorioso, você vê naquelas montanhas totalmente nuas, secas, crestadas, de repente uma fonte d'água, uma cachoeira começa a descer, e aquelas águas vêm rasgando as entranhas do deserto, e vêm como cachoeiras poderosas descendo pelas encostas, e por onde essas águas vão passando, tudo vai florescendo, tudo vai reverdecendo, formam os chamados vadis, formam os chamados oásis, e ali tudo começa a ter vida. O salmista que conhecia essa realidade, o salmista que criou-se ali naquela região, ele entendia o que era isso, ele disse, Senhor, faz o mesmo milagre na minha vida. Meu coração está seco como um deserto, mas o Senhor pode romper essas areias escaldantes da minha alma e trazer vida, e trazer fontes, e trazer verdor, e trazer frutos, e trazer um despertamento espiritual no meu coração. Deus pode fazer isso, e fazer isso hoje, nesta noite, na nossa vida, no nosso coração. É um milagre da obra de Deus em nós. Talvez nós pudéssemos fazer aquela pergunta que foi feita ao profeta Ezequiel. Ezequiel foi levado para um vale de ossos secos, e diz a Bíblia que ele foi levado para andar ao redor e depois para ir ao meio, para ele ter uma visão do todo e uma visão do específico. E fizeram uma pergunta para ele: filho do homem, porventura podem reviver esses ossos? Como é que os ossos estavam? Sequíssimos. Não estavam secos, sequíssimos. Podem reviver? Eu pergunto a você, ossos sequíssimos podem reviver? E a resposta dele foi uma resposta de fé. Senhor Deus, Tu sabes. Em outras palavras, se Tu quiseres, pode. Eu quero dizer para você que o deserto mais seco pode virar um manancial, se Deus quiser. Eu quero dizer para você que um vale de ossos secos pode se transformar num exército, se Deus quiser.
Eu quero dizer para você que o coração mais endurecido pode ser amolecido pelo orvalho da graça, se Deus quiser. Eu quero dizer para você que a igreja mais apática pode ser sacudida pelo poder de Deus e um grande reavivamento visitar o nosso coração, se Deus quiser. É Ele quem faz. O poder é Dele. A glória é Dele. Mas vamos concluir com o último ponto, terceiro ponto, versos 5 e 6. A semeadura com lágrimas é o prelúdio certo de uma abundante colheita amanhã. Vejam comigo, você pode ler os versos 5 e 6, por gentileza, vamos lá? Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. A semeadura é diferente da colheita. Você semeia sem administrar o que vai acontecer. Você não administra o tempo. Tiago trabalha isso no seu livro, na sua carta, que o agricultor, quando lança semente, ele tem que ter paciência. Ele não sabe se vai chover, se vai dar sol. Ele não tem controle do tempo. Ele não tem controle dos outros elementos que podem afetar aquela semente brotar, florescer e frutificar. Para você semear, você tem que ter esforço. Você tem que preparar o terreno. E ele diz algo aqui, notem comigo. Ele diz, os que com lágrimas semeiam. Às vezes é com choro. E eu não sei o motivo da lágrima. Se há dor, se há fraqueza, se há intempérie, se há hostilidade à semente. Quando Jesus trata daquela questão da parábola do semeador, ele diz que parte da semente caiu à beira do caminho, os homens pisaram e as aves comeram. A outra parte caiu no meio dos espinheiros e foi sufocada. A outra caiu nos pedregulhos e não teve raiz e umidade e ela secou. E a outra caiu na boa terra e frutificou a 30, a 60 e a 100 por 1. Agora notem que tudo que existe conspirou contra a semente. A insensibilidade das pedras, o mundo vegetal pelos espinhos, o mundo animal pelas aves, o mundo racional pelos homens e o mundo espiritual pelos demônios. Porque as aves representam os demônios. Quando a palavra é semeada, vem o diabo e arrebata a semente. Então no universo inteiro se conspira contra a semente, contra a semeadura. Meus irmãos, é por isso que a pregação do evangelho é tão atacada. É hostilidade. Agora há pouco o pastor Ivaldo está dizendo que uma igreja ofereceu, não, vamos abrir a porta para vocês, pode vir, não precisa pagar nada, agora vocês vão subscrever a nossa agenda, vocês vão ter que crer no que nós cremos, e se eu creio no que se crê, e está se propondo crer, não tem mais evangelho, não tem mais boa nova, não se eu é mais um evangelho simples e puro da graça, que transforma o pecador, e não se conforma mais com o pecado. Quando você se propõe a semear, e nós não estamos falando agora de agricultura, nós estamos falando de reino de Deus, nós estamos falando de uma semeadora de consequências eternas, nós estamos falando de algo que vai produzir efeitos para a eternidade, há oposição, há luta, há choro. A obra de Deus é feita com lágrimas, a obra de Deus é feita com esforço, a obra de Deus é feita com sacrifício. Quem com lágrimas semeia, agora tem uma promessa, com júbilo ceifarão. Tem gente que fica olhando para as nuvens e não semeia nunca. Ah, não vai dar certo. Ah, mas vai ter oposição. Ah, mas Londres é muito caro. Ah, mas lá já tem evangelista. Ah, mas é melhor deixar para outro fazer. Não, mas agora não dá tempo. Eu não tenho recurso, eu não tenho elementos humanos. Não dá para fazer, eu não posso fazer, eu não consigo fazer. Eu não estudei para fazer. Meus irmãos, desculpas, nós podemos ter as maiores e as melhores, mas é quem semeia com lágrima, é que vai colher com júbilo. Não há colheita sem semeadura. Agora notemos,
por gentileza, o versículo final. Quem sai andando e chorando enquanto semeia? E agora ele está pressupondo que para você semear, você tem que sair. Porque semear, irmãos, não é, esse é um ponto importante na igreja. Às vezes a pessoa, dia tal é o dia do evangelismo da igreja. Evangelismo é estilo de vida, é dinâmica. É você sair para a escola, é você sair para o trabalho, é você sair para a viagem, é você sair para o passeio, é você sair para as férias, é você sair. Na medida que você vai saindo, você vai semeando. Você não tem um dia estanque que você faz a obra, não, você faz a obra. Você faz a obra. Você semeia enquanto caminha. Você evangeliza enquanto vai para o trabalho, você evangeliza enquanto volta do trabalho, você evangeliza enquanto você se relaciona formal ou informalmente com as pessoas. Você está andando e fazendo a obra. Hoje nós que cremos no chamado sacerdócio universal dos crentes, estamos terceirizando esse ministério para os profissionais da religião. Não, eu pago o meu pastor para ele trabalhar, eu entrego o meu dízimo e ele que faz, eu vou sustentá-lo, mas você vai sustentar a obra e vai fazer, porque a obra é para todos nós, a missão é de toda a igreja, todos nós somos ministros de Deus, todos nós somos semeadores, e você vai saindo e andando e chorando, saindo, andando, chorando e semeando. E o resultado está aí de forma tão gloriosa, voltará com júbilo. De mãos vazias? Não. Trazendo seus feixes. Deixa eu concluir com a história de um missionário da Escócia chamado Alexander Duff. Esse missionário foi realizar o seu ministério na Índia, dedicou sua vida na Índia, e já no final da vida, já cansado e já idoso, já doente, ele retorna à Escócia com um propósito, de reunir a juventude da igreja e desafiar aqueles jovens a dar continuidade ao trabalho missionário na Índia. E ele preparou um testemunho, preparou uma mensagem missionária, desafiadora, numa grande assembleia de jovens. E na hora que ele fez o apelo, para que os jovens se levantassem, para que os jovens abraçassem a obra missionária e não deixassem a obra parar, para a tristeza e espanto dele, nenhum moço se levantou, nenhum. O choque, a tristeza, a dor foi tal que ele teve um ataque cardíaco no púlpito, na hora. Os médicos ali presentes correram com ele para uma sala contígua, massagearam-lhe o peito, e quando ele melhorou um pouquinho, disse, me devolve para o púlpito, eu não terminei meu apelo, me devolve para o púlpito. Não, o senhor não pode ter emoção, o senhor não pode de jeito nenhum, o senhor não pode, não, me leva para o púlpito de volta. Levaram-no para o púlpito de volta. E ele se dirigiu aos jovens dizendo assim, eu já estou velho, eu já estou doente. Vocês não querem ir, pois irei eu, não posso fazer tanta coisa, mas pelo menos eu morrerei às margens do Ganges, e aquela nação saberá que alguém os amou, e por amor a Cristo, se dispôs a vir pregar-lhes o Evangelho outra vez. Esse desafio de Alexander Duff mexeu com aqueles jovens, e dezenas e dezenas e dezenas de moços se levantaram dizendo, eu vou. Onde estão os semeadores nesta noite? Quem irá? Quem sairá? Quem chorará? Quem semeará? Quem voltará com júbilo? Trazendo os seus feixes. Que Deus encontre uma resposta do nosso coração nesta noite. Amém.